Salve, rapaziada, Rick na área aqui. Hoje nós estamos com uma Titan CG150. É isso aí, rapaziada. Nós vai mostrar o roncozinho original pra vocês. Que nós vai tirar o filtro dela, que fica aqui mais ou menos. Chavinha 10 aqui. Já tira. E é isso aí, rapaziada. Vão acompanhando o vídeo e deixa um likezão pra nós aí. Vou deixar um timelapse pra nós aí. Só visão aí, Flávio. Boa, boa. Bora. É isso aí, rapaziada. Mostrar o barulhinho pra vocês aí. Nossa, acelera muito pé, só deu uma cutucadinha de leve. Tá aquele pau, Marco? Tá já me desligado, vai, tá aquele pau. Não, já. Isso aí, rapaziada, vou mostrar pra vocês agora o ronquinho dela, originalzinho. Bora que bora, Flávio. Liga pra nós aí. Fechou. Cadê? Sacana. Tá aqui, Pedro. Tá. A outra? Tá no chão, se marcar, acho que caiu. Ô, Eduarda. Você vai querer trombar sua amiga? Você quer, olha aí. O Flávio tá como? Voando alto. Tá muito engraçadinho. Se quiser, tem também. Ah, só que nem ele não tem que passar, né? Que pirados, cara. Nossa, ficou muito da hora aqui. Tirou já? Já colocou já tudo. É, rapaziada, esse foi o vídeo aí. Metinha aí de 20 likes pra nós, tamo junto. Isso aí, rapaziada, esse aqui é o filtro da Titan ali, 150. Que você acha? Tamanho do filtro, né? Olha ela ali, rapaziada. É que tá nervosa aqui, ó. E esse é o filtrinho dela. Fechou, rapaziada? É nóis, deixa o like aí.